Meu Senhor e meu Deus, queremos repetir, queremos te adorar e te invocar, meu Senhor e meu Deus. Tu és, Senhor, o nosso Deus, o Senhor das nossas vidas, da nossa história, do nosso caminho. Sem ti nada podemos, sem ti nada seremos. Por isso, Senhor, estamos aos teus pés, trazendo o nosso louvor, a nossa ação de graças e a nossa adoração. Queremos adorar somente a ti, Senhor, e queremos consagrar a nossa família, a nossa casa, o nosso trabalho, o nosso lar, a ti, Senhor. Queremos apresentar, Senhor, os nossos filhos, os nossos parentes, os nossos amigos e pedir que o Senhor cubra com a tua proteção. Queremos, Senhor, pedir por aqueles que nós amamos e também por aqueles que ainda nós não amamos o bastante, para que sejam tocados pela tua graça benfazer e pelo teu amor infinito que nos reveste com a tua misericórdia. Senhor, ousamos te trazer também os pedidos de milhares e milhares de filhos, filhas, servos e servas que apresentam nesse momento as suas súplicas. Durante o programa, nós recebemos sim, Senhor, muitos, milhares de pedidos e colocamos todos esses pedidos aos teus pés. Te pedimos, Senhor, que escute cada um deles, que atenda a cada um deles, segundo a tua vontade, segundo o tempo do teu coração, Senhor. Te pedimos agora que venha derramar sobre nossa casa toda a paz que precisamos, a alegria que perdemos e a esperança que nos faz cada vez mais firmes e fortes na fé. Abençoa-nos, Senhor, derrama a tua misericórdia sobre nós. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Abençoai, Senhor, a cada um de nós, a nossa família, a nossa casa, nosso trabalho, nosso emprego. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.